pois eu tropeava nesse tempo. De uma feita que viajava de escoteiro com a guaiaca empanzinada de onça de ouro, vim varar aqui nesse mesmo passo, por me ficar mais perto da estância da Curunilha, onde eu devia posar. Parece que foi ontem. Era por fevereiro. Blau Nunes vinha abombado da troteada. Olha ali na restinga, à sombra daquela mesma reboleira de mato que tá nos vendo, na beira do passo, desencilhei e estendida nos pelegos, a cabeça no lombilho, com o chapéu sobre os olhos, fiz uma cesteada morruda. Despertando, ouvindo o ruído manso da água tão limpa e tão fresca rolando sobre o pedregulho, teve ganas de se banhar, até para quebrar a lombeira. E foi a água que nem capincho. Debaixo da barranca havia um fundão onde mergulhou umas quantas vezes. E sempre puxou umas braçadas, poucas, porque não tinha cancha para um bom nado. E solito no silêncio, tornou a vestir-se, encilhou o zaino e montou. Daquela vereda andou como 3 léguas, chegando à estância cedo ainda. Obra assim, de braça e meia de sol. Ah, esqueci-lhe de dizer que andava comigo um cachorrinho brasino, um cusco muito esperto e bom vigia. Era das crianças, mas às vezes dava para me acompanhar e depois de sair da porteira, nem por nada fazia cara a volta, a não ser comigo. E nas viagens, dormia sempre do meu lado sobre a ponta da carona na cabeceira dos arreios. Por sinal que uma noite... Mas isso é outra coisa. Vamos ao caso. Durante a troteada, volta e meia o Cusco parava-se na estrada e latia, e corria para trás. E olhava Blau Nunes e latia de novo, e troteava um pouco sobre o rastro. Parecia que o bichinho estava me chamando, mas como eu ia, ele tornava a alcançar-me e dali a pouco já recomeçava. Pois, amigo, não lhe conto nada. Quando botei o pé em terra na ramada da estância, ao tempo em que dava as boas tardes ao dono da casa, aguentei um tirão seco no coração. Não senti na cintura o peso da guaiaca. Blau tinha perdido 300 onças de ouro que levava para pagamento de gados que ia levantar. E logo passou-lhe pelos olhos um clarão de cegar. Depois uns coriscos tirante a roxo. Depois tudo ficou cinzento para escuro. Blau Nunes era muito pobre. E ainda hoje é, como você sabe. Estava começando a vida e o dinheiro era do meu patrão, um charqueador, sujeito de contas muito limpas e brabo como uma manga de pedra. Assim, de meio assombrado, me fui repondo, quando ouvi que indagavam. Então, Patrícia, tá doente, tia? Obrigado. Não, senhor, não é doença. É que sucedeu-me uma desgraça. Perdi uma dinheirama do meu patrão. Olá, fresca. É verdade. Antes morresse que isto. Que vai ele pensar agora de mim? É uma dos diabos? É, mas não se acoquine, homem. Nisto, o Cusco Brasino deu uns pulos ao focinho do cavalo, como querendo lambê-lo, e logo correu para a estrada, aos latidos, e olhava Blau, e vinha e ia, e tornava a latir. Ah, lembrei-me de tudo. Parecia que Blau Nunes estava vendo o lugar da cesteada, o banho, a arrumação das roupas num galho de sarandi e, em cima de uma pedra, a guaiaca, e por cima dela o cinto das armas e até uma ponta de cigarro que tirou em uma última tragueada antes de entrar na água e que deixou espetada num espinho, ainda fumegando, soltando uma fitinha de fumaça azul que subia, fininha e direita, no ar sem vento. Estava lá, na beira do passo, a guaiaca, e o remédio era um só, tocar a meia rédea, antes que outros andantes passassem. Num vu estava a cavalo, e mal isto, o cachorrinho pegou a retoçar numa alegria ganindo. Deus me perdoe que até parecia falar. E dei de rédea, dobrando o cotovelo do cercado. Ali logo frenteei uma comitiva de tropeiro com grande cavalhada por diante, e que, por certo, vinha tomar pouso na estância. Na cruzada nos tocamos na aba do sombreiro todos, e uns quantos deles vinham de balandral enfiado. Sempre me dei uma coraçonada para fazer umas perguntas, mas engoli a língua. Amaguei o corpo e, pinicando de espora, toquei a galope largo. O cachorrinho ia aganiçando ao lado, na sombra do cavalo, já muito comprida.
A estrada estendia-se deserta. À esquerda, os campos desdobravam-se a perder de vistas, serenos, verdes, clareados pela luz macia do sol morrente, manchados de pontas de gado que iam se arrolhando nos paradouros da noite. À direita, o sol, muito baixo, vermelho dourado, entrando em massa de nuvens de beiradas luminosas. Nos atoleiros secos, um quero-quero, uma que outra perdiz sorrateira, piava de manso por entre os pastos maduros. E longe, entre o resto da luz que fugia de um lado e a noite que vinha, peneirada, do outro, alvejava a brancura de um João grande, voando sereno, quase sem mover as asas, como numa despedida triste, em que a gente também não sacode os braços. Foi caindo uma aragem fresca e um silêncio grande em tudo. O zaino era um pingaço de lei, e o cachorrinho, agora sossegado, meio de banda, de língua de fora e de rabo em pé, troteava miúdo e ligeiro dentro da polvadeira rasteira que as patas do flete levantavam. Entrou o sol. Ficou nas alturas um clarão afogueado, como de incêndio num parronal. Depois, o lusco-fusco. Depois, cerrou a noite escura. Depois, no céu, só estrelas. Só estrelas. O zaino atirava o freio e gemia no compasso do galope, comendo o caminho. Bem por cima da minha cabeça, as Três Marias, tão bonitas, tão vivas, tão alinhadas, que pareciam me acompanhar. Lembrou-se dos filhos que as estava vendo, talvez. Lembrou-se da sua mãe, de seu pai, que também as viram, quando eram crianças e que já as conheceram pelo seu nome, as Três Marias. Amigo, você é moço, passa a vida inteira rindo. Deus o conserve, sem saber nunca como é pesada a tristeza dos campos quando o coração pena. Há quantos tempos que eu não chorava, pois me vieram lágrimas. Devagarinho, como gateando subiram, tremiam sobre as pestanas, luziam um tempinho e ainda quentes no arranco do galope lá caíam elas na polvadeira da estrada, como um pingo d'água perdido que nem mosca nem formiga daria com ele. Por entre as minhas lágrimas, como um sol cortando num chuvisqueiro, passou na lembrança a toada de um verso lá dos pagos. Quem canta refresca a alma, cantar adoça o sofrer. Quem canta zomba da morte, cantar ajuda a viver. Mas que cantar podia eu? O zaino respirou forte e sentou, trocando a orelha, farejando no escuro. O bagual tinha reconhecido o lugar. Estava no passo. Senti o cachorrinho respirando como assolhado. Apiei-me. Não bulia uma folha. O silêncio nas sombras do arvoredo me tinha respeito. Que medo não, que não entre em peito de gaúcho. Embaixo, o rumor da água pipocando sobre o pedregulho. Vagalumes retouçando no escuro. Desci, dei-me com o lugar onde havia estado. Tentei os galhos do sarandi. Achei a pedra onde tinha posto a guaiaca e as armas. Corri as mãos por todos os lados. Para mais lá, para mais para cá. Nada, nada. Então Blau Nunes sentiu o frio dentro da alma. O meu patrão ia dizer que eu havia roubado. Roubado. Pois então eu ia lá perder as onças? Qual? Ladrão, ladrão é que era. E logo, uma tensão ruim entrou nos miolos. Pensou que deveria matar-se, para não sofrer a vergonha daquela suposição. Era o que eu devia fazer. Matar-me. E já, aqui mesmo. Tirou a pistola do cinto, armatilhou o gatilho, benzeu-se e encostou no ouvido o cano, grosso e frio, carregado de bala. Ah, Patrício, Deus existe. No refilão daquele tormento, olhou para diante e viu as Três Marias luzindo na água. O Cusco, encarapatitado na pedra, ao seu lado, estava lambendo a mão. E logo o zaino relinchou lá em cima,
na barranca do riacho, ao mesmíssimo tempo que a cantoria alegre de um grilo retinia ali perto, num oco de pau. Patrício, não me aveste do heresia, mas era Deus que estava no luzimento daquelas estrelas e era Ele que mandava aqueles bichos brutos arredarem de mim a má atenção. O cachorrinho tão fiel lembrou-lhe a amizade da sua gente. O cavalo lembrou-lhe a liberdade, o trabalho, e aquele grilo cantador trouxe a esperança. Repute a Patrício, eu sou muito rude. A gente vê caras, não vê corações. Pois o meu, dentro do peito naquela hora, tava com um espinilho ao sol num descampado, no pino do meio-dia. Era a luz de Deus por todos os lados. E já todo no meu sossego de homem, meti a pistola no cinto, fechei um baio, meti o isqueiro e comecei a pitar. Blau Nunes foi pensando. Tinha por sua culpa, exclusivamente por sua culpa, perdido as 300 onças. Uma fortuna para ele. Não sabia como explicar o sucedido, por ser acostumado a bem cuidar das coisas. Agora era vender o campito, a ponta de gado manso, tirando umas leiteiras para as crianças e a junta de jaguanés lavradores. Vender a tropilha dos colorados e pronto. Isso havia de chegar, folgado. E caso mermasse a conta, enfim, havia de ser o jeito que dar. Porém, matar-se um homem assim no mais, e chefe de família, isso não. E despacito vim subindo a barranca. Assim que me sentiu, o zaino escarciou mastigando o freio. Desmaniei, aprisilhei o cabresto, o pingo agarrou a volta e eu montei aliviado. O Cusco escaramuçou contente, a trote e a galope, voltei para a estância. Ao dobrar a esquina do cercado, enxergou a luz da casa. A cachorrada saiu logo acuando. O zaino relinchou alegremente, sentindo os companheiros. Do potreiro, outros relinchos vieram. Apiou no galpão e arrumou as garras, e soltou o pingo, que se rebolhou com ganas. Foi para dentro, e na porta... Louvado seja Jesus Cristo! Boa noite! Entrou com ele, rente, o Cusco. Na sala do estancieiro havia uns quantos paisanos. Era a comitiva que chegava quando saía. Corria o amargo. Em cima da mesa a chaleira e ao lado dela, enroscada como uma jararaca ressolana, estava a guaiaca, barriguda, por certo, com as 300 onças dentro. E louvado seja Jesus Cristo, Patrício. Boa noite. Então, que tal? Le foi de susto? Mas que tal? E assim, Blau Nunes parou rindo, olhando a guaiaca e para o guaipeca, enrodilhado aos seus pés.